Então, meus amores, nós iremos falar hoje, né, dessa linha da Blue Stratos aqui, ó. Esse óleo bifásico. Eu achei super interessante esse óleo bifásico. Vamos começar por ele, né? Por quê? Essa linha, ela é inteira. Pena que eu não deu para comprar ela inteira, né? Eu comprei o óleo bifásico. Se você deixar ele, vai ficar separado. É uma, tipo uma espuminha aqui em cima e um óleo embaixo. O mectante. Vocês sabem que eu gosto dessas coisas para fazer umectação, né? Coisas diferentes, eu gosto muito. Então, o que acontece? Ele é uma linha toda para porosidade, para cabelo que estão porosos, né? E nesse outono, inverno, eu acho que o cabelo da gente tende a ficar um pouco poroso, porque a gente lava o cabelo na água quente, usa fonte de secador, queira ou não, fica um pouco poroso, né? O meu é poroso, principalmente só nessa parte aqui, por causa da tintura. Então, resolvi estar experimentando ele. Esse óleo aqui, né, ele é um umectante, é bifásico mel, contém chia e colágeno nessa linha. Chia é maravilhoso, né, para estar deixando nossos cabelos sedosos, brilhosos. Já o colágeno tem a função de estar engrossando, preenchendo os fios. Esta linha também tem esta proposta de estar preenchendo os fios, devido ao colágeno, né? E ele não é liberado, gente, acho que para todas as técnicas não. Acho que, se eu não me engano, é só para low pool, tá? Então, é uma linha não testada em animais. Dermatologicamente testado. É zero corantes e zero parabenos. Então, ele não é liberado para as duas técnicas. Então, gente, ele é dessa forma que eu já utilizei ele. Mas nós iremos utilizar aí novamente. Depois eu vou mostrar meu cabelo para vocês, ó. E vem esse finalizador nutritivo. Essa linha, ela é toda nutritiva. Ela vai entregar uma nutrição maravilhosa aí para os seus cílios. E para nós, que somos cacheadas e crespos, temos tendência, né, a ficar com o cabelo ressecado mesmo tratando. Então é bom a gente estar sempre nutrindo. Então é um finalizador nutritivo com mel e colágeno, como eu falei para vocês. O pH dele é de 4. Ele é um finalizador sem enxágue, hidratação e preenchimento capilar. Ele tem termoprotetor, ação condicionante e contém o filtro solar. Então, isso é maravilhoso. Gente, essa linha tem um cheiro tão maravilhoso, cheiro de rico mesmo, sabe? Aquele cheirinho gostoso. Eu nunca utilizei nada da Bio Stratos. Então, vamos ver como o meu cabelo estava e como ele vai ficar com essa linha, tá? A impressão que dá deste creme é o quê? Que ele nutre bastante, né? E eu vou ter que secar no secador hoje, porque já são 19 horas aqui em São Paulo. Resolvi lavar o cabelo agora há pouco. Tá bom? Aí eu vou dar uma secadinha depois, esperar um pouquinho. Pra mim vai demorar um pouquinho, mas pra vocês vai ser assim, ó. E então, meus amores, cá estou eu já com o resultado de meus cabelos. Gente, aqui já são 20 horas, 8 horas da noite, né? Então, o que acontece? Tive que dar um jato de secador. Só que uma coisa eu vou falar pra vocês. Eu acho que eu já vou mudar. Eu vou estar mudando com certeza as ordens de meus produtos capilares. Por quê? Olha este resultado. Olha isso. Vou chegar bem próximo. Estou sem maquiagem nenhuma, porque já é a noite e nem me maquiar. Olha isso, gente. Olha. Não encolheu, olha bem. Eu usei a escova, né? Passei bastante. Gente, nutriu demais. Nunca tinha utilizado nada da Bio Stratos, nada.
Olha. Gente, tô apaixonada por esse creme. Apaixonada. Ele deixa um pouco de óleo, gente, nas mãos. Então, acho que tem que passar um pouco menos quando for passar, tá? Super indico esse aqui, acho que vai ficar entre o meu número um em nutrição, porque ele nutriu demais os meus fios, demais, demais, demais. Agora só não sei se vai ser bom o meu couro cabeludo, né? Porque eu sinto que tem óleo, bastante óleo em sua fórmula. Mas ficou simplesmente divino. Olha, quase zero frizz, né? Porque eu tive que secar com o secador, como eu tô falando. Gente, olha isso. Maravilhoso. Olhem bem o crescimento que eu estou tendo nos meus fios, né? Estou fazendo bastante receitinhas caseiras, como vocês estão vendo aí, usando shampoos também, colágenos. E super amei. Lembrando, meus amores, que vocês têm o cupom aqui da Cuponomia, que é a parceira de nosso canal, que você pode estar se cadastrando agora mesmo, que vocês já vão ganhar R$ 5 em cashback e juntando R$ 20 em compras aí utilizando o nosso cupom de nossa família Cachando com a Carla, claro. Quando vocês tiverem R$ 20 em cashback, vocês podem estar transferindo para sua conta ou mesmo comprando outro creme deste daqui. É uma boa? Com a Cuponomia você gasta ganhando. Comprei pelo site do Mercado Livre, por isso patrocinada pelo Mercado Livre, porque eu só faço Mercado Livre aqui, né? Mas sim, gente, eu comprei pelo Mercado Livre, como vocês viram aí, a caixinha eu mostrei para vocês tudo. E super amei. Então aproveite e se cadastre aqui abaixo. Super indico. Vou mostrar mais uma vez para vocês o produto. Eu imagino, gente, com a luz, assim, a luz divina mesmo, né? Eu estou com a luz da box aqui. Eu imagino como que vai ficar amanhã. Que maravilha. Gente, maravilhoso. Pena que vem um pouco, 150 gramas. Gramas, né, no caso. E mel, né? Mel eu sempre utilizo na nossa receitinha. Mel é nutritivo demais. Ele é super maravilhoso. Ele faz uma revolução aí em nossos cabelos. Eu super amei, olha. Eu vou ficando por aqui, deixando beijos no coração de vocês, ó. Fique com Deus. Até o próximo vídeo.